more. What is love? Olha lá, velho, eu fiquei na frente do Bruno e o Bruno fez mais coisa que eu. Vai entender. É porque eu reanimei uma vez, né? Eu fico embaixo. Oxi. Quem reanima se dá mal. É, né? Baby Leonelis. Baby Leonelis. Qual é a música que Eu posso. eu já escutei? Oh shit, oh my god. Ave Fênix! Conhece esse, Lanes? Não. Espera aí. Repete. Ô louco, ô louco! Repete. Ave Fênix! Cara, lembrei do Cavaleiro de Tico. É isso aí, Meteoro de é. É o Ick. formação. O Ick de Fênix. Ih, olha que ficou online, mano. Quem? O Leonelis é um cara bem legal. Pena que não pode ver mulher. Ô, Bruno, me coloca aí. Pena que não pode ver, mulher? Leonel is nice bad guy. Leonel is very nice guy. Ai, o Gui trocou de arma ao mesmo tempo. Ô Gui, eu pego do meio. Tipo, eu vou até a cachoeira. Tá. Eu tô fazendo os tesouros bem diferentes que eu fazia sempre pra ver se melhora. Ah, verdade, isso aqui tem tempo, né? Não, ver se melhora, tipo, morre menos e tal, sabe? Porque sempre morria demais. Eu também. Cara, tem alguém de Bichai, eu acho, sei lá eu. É, tô escutando. Caraca! Ó, do nada Ó, oh. caiu. Gostei dessa. Eita, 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 socorro. Maluco, eu tive que dar a volta aqui pra ver. Caraca, maluco. Corre, negado. Eu pego da corda aqui da esquerda. Tô pegando uns que ficaram perdidos aqui. Eu esqueci os aleatórios. Ó, cheguei na voadora no meio. Olha, Brunão. Não, estoura esse barril, Bruno. Qual barril? Eu vou estourar. Filho da. Não, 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 faço. Ô louco, você me revivou. Daí ele vai no outro barril. Não, tu não vai, tu não vai. Tu não vai. Bruno, Oh, Bruno. vocês estão brincando aí, mas já pegaram o Eldorado? Não, não. Ah. Ah, perdi dinheiro. Por quê? Porque vocês ficam aí brincando? Eu perdi o dinheiro porque nós ficamos brincando. Como assim, cara? Eu peguei a dourada. Também. Também, chefe, fiz. Sim. Até bater palma aqui pra você. Não, vou pegar a Crivosca. Já pensou a Crivosca aqui? Ó, chefe, tô por você, ó. Parabéns. Não, hein? Vou pegar a pistola então. Vou O que pegar vocês uma estão gancho. fazendo aí em cima aí? É aqui agora. É cerco. Que cerco, gente? Próxima onda. Cerco. Ah, é verdade. Então vamos pra cá então. Eu vou pela escada, vou ser mais socializado que o Bruno. O Bruno vai escalando as coisas, mano. Vou matar ele de crivosco lá. Tem que deixar a bunda engraçada, né, ô Zera? Gente, muito rápido isso.
Não é, velho. Tá todo mundo aqui, aí. Joga um kit. Vai, Gui, reanima ele. Matei o cara aqui. Obrigado pelo kit aí. Kit de mão, né? Ajuda o Bruno aí aqui, tem pouco, eu pego. Beleza. Maldito blindado. Tá com pouca vida, Bruno. Tá sem nada de vida blindado, morreu. Eu vou pegar essa conda aqui, eu vou ver. Cuida, cuida. Ah, deu. É, aqui dentro entrou. O Léo tá vivo? Tô. Não, é que... Não, é que eu tinha achado que tu tinha morrido ali. Ah, não, de boa. E o que foi essa? Quem foi esse espiritual aí, ó? Galerinha. Vou morrer. Eu vou trazer aí item dele. Vai, corre. Ele tá entrando ali. Ó, gente, tem aqui embaixo. Cuidado sem vida e sem capacete. Matei. Headshot bonito que deu no final. Ô, Bruno, agora cadê o barril pra gente estourar e morrer? Eu sei, eu tenho. Ah, não! Não. Leonel, onde você tá indo? Não sei. Ah, se fudeu. Ai, caralho. Esse é onde tem outro, tá? Como assim outro? Eu só lembrava. Ah, não! Ah, não, esse escada. Vem cá, que eu não vou morrer, não. Não! Eu assustei outro! Ah, não, eu vou tirar outro! Vai tomar no cu, Bruno! Não tem mais nada, doido! Acabou! Eu sei essa pessoa, mano! Ai, cara, isso foi muito bom, mano! Quase, hein? Quase eu consigo! Quase que morreu, pelo menos! Pera aí, por que você não quer deixar eu me matar? Ah, tu não deixou eu me matar aquela hora? Tu não vai me arrepender? É, agora me tira do... Volta, Bruno! Do afogamento aqui. Me tira do afogamento aqui agora. Ô, louco! Ah, vocês ficam aí brincando? Não dá pra jogar com o Léo, é a última também. Ô, louco! Nossa! Poxa! Sim, tem os bagulho ali pra se matar, é. Leu neles! Pelo menos deu pra dar uma boa risada. Ah, coitadinho. O que foi? É engraçado. O Bruno tem que admitir que foi engraçado. Foi. Uma competição que tem matar quem, tá ligado? Ah, não acredito que eu morri. Ah, costa. Volta aí. Merda. Eu vou ir ali na escada. Pera aí. Volta aí. Merda. Tá do meu lado aqui. Pelo janela. Bate, tá? Mano. Eu vou reanimar o Gui. Se der tempo.
Que é reanimação com estilo, você viu? Aham, o cara chegou de como? Chegando na voadora. Ah. Nossa, vou morrer. Foi no Brutamonte, né? Eu fui seco, pensando, ah, é, dá. Eu queria o capacete, pegar. Dá pra cair. Pelo menos ele tá sem capacete, dá pra dar umas porradas nele aqui. Meu, não sei como que eu não morri agora, vou esperar. Melhor esperar do que morrer. Ah, agora eu vou no soco. Bora dar. Só tem 4 aqui. Bruno chegou na voadora, mano. Você viu nessa aí? Bruno. Bruno tem que se matar por causa, cara. Survive. Melhor neles. Ih, Bruno. Vai evitar eu morrer agora? Acho que não. Já consegui. Pelo menos eu também me matei. Vem cá. Aqui no teto, aqui ó. Isso vai ser muito útil. Essa tá guardada. Ela tá guardada, literalmente. Ô, oh, cadê a janela daí, ô? Oh, que você tá, Bruno? Quebrou, ó. Oh. Aqui eu vi que quebrou. Tá quebrado tem tempo já. Quem quebrou, mano? Vou morrer. Eu vou. Não, vem, eu vou. Dá tempo aqui, é rápido. Ó, o cara pela caixinha. Meu parceiro. É o Robson. Ah, não acredito, ali é sem vida. Esse que tá vindo no meio, sem vida. Cuidado com o irmão do Léo aí, ó. É, ele tá aqui nas costas. Mata ele, Bruno. Ó, oh, morreram pra mim, né? Bem útil, né? Cuidado com o irmão do Léo, safado. Cara, só tem o Red nessa... No... Ruína, mano. Ora, o Red P90. Os caras tentando se matar. Eu só tô escutando. Engasgando, né? Calma, coração.
Vou comprar uma micro. Eu adoro micro. Dá pra mim. Eu gosto de micro. Comprou mesmo? Que? Que é? É que safado? Parece. Peraí, deixa eu chegar pra ti. Já viu a cor da minha arma já? Peguei. Ah, oh, roxinho. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, eu tenho essa daí, o universo, né? Eu tenho. É. Tem nada. Tem sim. Tem não. Cara, ah. Eu não tô mais usando, mas eu usava antes. Parece que tem sim. Microbaneta sua? E essa aqui é pra guardar o guia, essa mina. Perro! É, tem que ser atrás do corpo pra não dar dano, hein? E essa aqui tá guardada, olha essa aqui, ó. Ô louco! Ô louco! Entra aquela musiquinha do ET, saca? É, sim, sim. A mina flutuando deve. Ai, esse Bruno tá engraçado. Eita, esse sniper é o bicho, hein? Uhum. Tá turbo, tá ligado? Ah, mas eu sou da mãe. Ah, mas eu sou da mãe. Tá comigo, Danelis, calma. Valeu. Gente, se vocês quiserem, eu posso tacar uma hidra lá, eu ainda tenho. Ah, não, não é hidra, esqueci o nome. É o dourado. É o espírito, né? É o dourado. Ah, errei o tiro. Eu vou chegar mais perto. Deixa, deixa. Não, aqui agora. Agora o quê? Tô com uma só de perto agora. Acabou a munição também? Mano, eu tava com 90, cara. Ó o coxinha, ó o coxinha, ó o coxinha. Pra que, Léo? Pra matar o último ali, ó. Sim, agora... Sem noção mesmo. Só que você só desou, tá ligado? Calma, no final dá tudo certo, relaxa, relaxa. É, cara.